Boa noite, pessoal! Bem-vindos a mais um Vlogmas! Hoje é Vlogmas dia 21, se não me engano. E eu acabei de chegar do ginásio, portanto fui para o trabalho, saí às 4. Depois fui enfiar-me no ginásio e são agora 6 e pouco. Cheguei agora a casa. Vou editar o vlog de ontem, depois vou tomar um banho, lavar o cabelo. E depois no plano para hoje está a cozinhar brownies outra vez, para levar para o trabalho. E também algumas arrumações. AKA a minha secretária e isto aqui, que está um autêntico mess. Portanto, esse é o plano para hoje, espero conseguir concretizá-lo. A miminha vai ajudar-me, não é, miminha? Vai ajudar a mãe? Ajudas a mãe? Ajudas? Ajudas a mãe? Sim? Tens muito gordinha? Tens muito gordinha? É o Natal? É o Natal, vais de dieta em janeiro, sim? Então, pessoal, já acabei de editar o vlog e vou agora tomar um banhinho. Estou cheio de frio, vai-me saber super bem. Estou cheio de fome também, por isso vou tomar um banho e espero que o jantar esteja feito quando eu acabar de tomar o banho para eu poder comer e continuarmos com o nosso dia. Bora lá! Então, pessoal, já tomei banho, como podem ver, já jantei, só que estou super cansada, estou mesmo muito cansada e a última coisa que me apetece neste momento é ir cozinhar. E estive a pensar como é que eu posso resolver isso, porque tenho mesmo que levar os brownies amanhã, porque metade da equipa desaparece amanhã. Portanto, se eu não levar amanhã, basicamente sou eu e a minha colega que vamos comer. Por isso, vou levar, vou ter que fazer. Portanto, decidi fazer amanhã de manhã, antes do trabalho, porque só entra às 10 e se eu acordar relativamente cedo, dá tempo. Porque é uma coisa simples de fazer. Agora, tenho que preencher este vlog hoje, não é? Porque meia dúzia de clipes, aliás, nem meia dúzia de clipes de mim a não fazer grande coisa, não é conteúdo, não é? Apesar disto ser um vlog e pronto. Então o que nós vamos fazer é continuar a não ser muito conteúdo, mas vai ser alguma coisa. Eu tenho que arrumar a minha secretária e tenho que arrumar a minha cómoda. Eu já tinha dito, não tinha. Vou continuar a fazer isso, vou fazer isso de qualquer das formas. Vou abrir o advento também. Oh, estou a incomodar a minha miminha que está ali a dormir. E vou pôr qualquer coisa aqui. Ai, sabem o que é que eu vou fazer? Vou experimentar o meu óleo novo que recebi no Advento. Portanto, foi este aqui o óleo que a minha mãe me ofereceu no meu calendário de Advento, que é o Renewing Plus Argan Oil of Morocco. Vamos experimentar. Ser o produto nas mãos. Tem um cheirinho agradável, não muito intenso. Tá, vamos lá ver. Ah, estou a gostar do cheiro, por acaso. Cheira bem. Bem, agora só vou saber se ele é bom quando o meu cabelo secar mais um pouco. Ah, estou a perder tanto cabelo. A altura, perco tanto cabelo. Oh my god, isto é gross. Pronto, depois de amanhã já vos posso dizer como é que o meu cabelo ficou. Mas assim, à primeira vista, não é? Gostei do cheiro. A embalagem é agradável de usar. É um bocado difícil de controlar porque é assim uma abertura grande, não é um pump ou algo assim do género. Portanto, tem isso, mas de resto, pronto, tá. Agora vou só pôr o meu risco certo, porque senão fica o cabelo um bocado esquisito. E depois vou abrir o meu calendário de advento. Não sei se conseguiram ouvir ou não. Hora de advento, pessoal. Ai, tão grande! É um chocolate. Não me deixes chocolates, por favor. É uma vela. Tão grande. Uma chávena. Uma chávena. Uma vela. Oh, um quilo de arroz. Arroz numa coisa de vidro. Como é que sabes que é vidro?
Então, vês que é duro, não é, não é mole. Pode ser plástico, mas... Eu acho que é uma vela. Por isso é que o teu cesto estava tão pesado no outro dia. Fogo. Tão gira. Madagascan vanilla. Vanilla and patchouli. Olha que linda. Ah, cheira bem. Cheiraste? Como é que eu podia cheirar? Como é que podias cheirar, então? Compraste sem cheirar? Não gostas? Gosto muito. Não gostas? Gosto muito. Ah. É gira. Combina com o Mecor. Foi precisamente. Foi precisamente a pensar. Precisamente. Thank you. Prime Money mais uma vez, 6€, para quem quer saber. Está marcado. Está. Não, mas é muita gira. Obrigada. Então, pessoal, vamos lá aqui arrumar, dar aqui um jeito às coisas. Eu não sei como é que vos vou mostrar isto. Vamos lá ver. Se calhar vou montar duas câmaras. Oh, meu Deus, que profissional. Para terem só uma ideia, o aspecto disto. Yeah. É este o cenário. Vamos organizar isto. Pronto, então bora lá. Eu não sei, se calhar vou tirar tudo para fora. Vou fazer aqui espaço. Tirar mais ou menos tudo para fora. E tentar depois voltar a organizar isto. Aqui nesta eu tenho coisas de cabelo e coisas de unhas. Portanto, tenho aqui uns vernizes na ponta. Um creme. Meu Deus, está de tal forma que agora tenho montes de coisas de cabelo. Ai, nem sei, nem sei. Não tenho onde pôr estas coisas. Vou limpar agora esta parte aqui que deixei vazia, como podem ver. Acho que tenho que fazer assim às metades. A gaveta até está assim para dentro porque por causa do peso. Isto é uma bolsinha para pincéis, que veio com alguns pincéis da Real Techniques. Vou continuar a deixá-la no mesmo sítio. Agora tenho que organizar aqui as coisas de cabelo. Este aqui até costuma estar ali. Caixinha onde estava, isto não vai dar espaço para nada porque tem uma data de coisas. Ok, eu não estou a usar muito este, portanto, se calhar vou pôr este noutro sítio. Isto é uma água micelar que eu também não uso muito porque gosto mais desta. Logo vou usar quando acabar esta. Logo começo a usar esta, portanto, esta fica lá para trás também. De mãos, tenho três cremes de mãos de calendário de advento, que são estes assim, e depois tenho um que já tinha dentro desta latinha. Estão todos dentro da latinha de momento. Mas pronto, creme de dia, creme de olhos, toalhitas, vou enfiar aqui do lado. Vou tirar um coisinho destes de olhos, também do calendário de advento. Vou pôr aqui na gaveta e depois vou guardar o outro noutro sítio. Não estou muito satisfeita com isto, porque isto está com um aspecto bem desarrumado na mesma. Só que também não sei o que fazer, porque... O aspecto solar também vou tirar e vou pôr para um outro sítio com menos coisas. E estes compromissos de alho também vou tirar para outro sítio com menos coisas. Portanto, dá-nos um bocadinho mais de espaço aqui. Ok. Tenho esta máscara aqui para experimentar também. Esta se calhar vou pôr na casa de banho, porque é onde eu tenho as minhas máscaras e é onde é mais provável eu me lembrar dela. Pronto, aqui deste lado tem esta coisinha que tem, esta bolsinha que tem os meus protetores solares. Vou pôr noutro sítio se calhar, por agora. Juntava este aqui, apesar de não caber aqui dentro. Vou pôr para o outro lado. O que é que eu tenho aqui? Mais amostras. Vou pôr aqui do outro lado as amostras onde tinha antes. As amostras são boas para usar quando vou de viagem, por isso é que eu as tenho.
Pois, aqui deste lado tenho maioritariamente maquilhagem. Eu acho que me posso ver livre de grande das coisas que estão aqui. Isto aqui não vale um boi. Vá para o lixo. Esta malinha está horrorosa e é horrorosa. Vá para o lixo. Mais, ora, tenho aqui outra amostra. Travel size, eu devia te chamar. Depois aqui tenho as minhas bases, as minhas paletas, etc, etc. Isto é tinta branca, para colocar tipo Halloween. Tinta branca e este tem tinta preta. Está aqui do lado. Tenho aqui uma data de bases e corretores. E este perfume, não sei porque é que está aqui, vai para aqui. Yeah, isto são concealers que eu não uso, que não gosto. Este aqui não vale nada, isto vai para o lixo. Provavelmente também nunca mais vou usar. Da Primark, que não tem cobertura nenhuma. Tenho paletas, tenho estas da Primark. Tenho uma paletinha assim. Nem sei porque é que ainda tenho isto, mas pronto, guarda-se. Esta aqui veio com uma encomenda. Também nunca usei assim propriamente como deve ser. Está basicamente intacta. Não fui eu que encomendei, veio-me oferecida, digamos. Portanto, tenho aqui. Pode ser que alguma vez dê jeito. Esta é a minha paleta adorada da Sleek, que eu tanto usei. Como podem ver, está bastante amada. Foi bastante amada. Não sei se ainda tenho aqui alguma coisa, se ainda há aqui alguma pigmentação no meio disto tudo, mas pronto. Está aqui. Foi uma das minhas primeiras paletas. Depois tenho esta aqui da Makeup Revolution, que tem um aspecto assim um pouco acabado, mas ainda tem muito para dar, mas também usei bem. Dentro desta bolsinha tenho aqui paleta da H&M, que também usei bastante durante algum tempo, também está bastante amada. Esta eu posso sem dúvida voltar a usar, especialmente porque é tão fácil de viajar com esta, porque é muito pequenina, compacta, tem várias cores usáveis e também para looks mais noturnos, portanto esta vou guardar. Este pincel não vale um boi, da H&M vai para o lixo. Máscara de pestanas da Primark vai para o lixo. Já tenho há tanto tempo. O que é isto? Nem sei. Há um duo de blush assim. Nunca uso. Quase nunca uso. Esta bolsinha, vou ver se consigo limpá-la. Ver se dá para usar para alguma coisa, mas está assim um bocado suja. Batom está nos conformes. Ok, então aqui tenho coisas de olhos mais individuais. Tenho a Ofia. Está tudo com aspecto. Tenho esta paletinha pequenina da Too Faced, que já tenho há séculos. Tenho esta paleta de sobrancelhas da Makeup Revolution. Esta aqui da Essence, as sombras não valem nada, está toda partida, só está aqui a ocupar espaço. Vai para o lixo. Cola de pestanas. Eu acabo por não usar tanto sombras individuais, mas tenho aqui algumas. Tenho máscaras de pestanas. Esta à prova d'água e tem esta azul. Esta à prova d'água já é bastante velha. Não sei se não devia pôr isto para o lixo. Yeah, acho que vou pôr isto à prova d'água para o lixo. E tem esta azul também, engraçada. Não parei sem querer. Portanto, coisas de olhos está. Ok. Está melhor. Vou-vos mostrar. Pronto, tenho aqui a maquilhagem deste lado. Perfumes. Skincare, cremes de mãos aqui dentro, cabelo aqui e um desodorizante, aqui as unhas e aqui as minhas minis e amostras, e aqui as toalhitas, aqui as amostras também, aqui o coisinho para os pincéis. Agora só falta aqui em cima. Ups. Isto é onde eu costumo pôr as tralhas que não uso. Mas isto também está cheio. Oh my god. Ok. Vou pôr a máscara no... na casa de banho.
maquilhagem que eu uso todos os dias, que está mais ou menos. Ups. Tenho aqui as duas paletas que eu tenho estado a usar mais. Esta aqui até nem precisa estar aqui, porque eu não uso todos os dias, vai aqui para baixo. Tenho este novo iluminador para experimentar, por isso é que está aqui. Esta aqui também não precisa estar. Uma base escura que eu às vezes uso como contorno, posso colocar aqui nas bases. Aqui a minha secretária, depois vão deitar que eu estou exausta. Então, não vos mostrei aqui o resultado final. Tem aqui em cima. Portanto, só deixei este aqui em cima porque está mesmo a acabar. Eventualmente vai para o lixo, por isso. E depois temos assim aqui por dentro. Maquilhagem com bases e paletas aqui. Coisas de olhos. Batons. Perfumes. Skincare. Cremes de mãos. Por aí fora. Aqui também já sabem o drill, tá? Depois aqui tenho então, está aqui muita luz, mas como eu vos consigo mostrar, tenho então aqui algumas outras coisas que eu não uso tanto. As minhas ferramentas de cabelo e aqui este saco é para os empties, por isso é que está aqui de lado um saco com produtinhos. Mostrei como é que isto estava antes, limpei um bocadinho, mas pronto, podem ver, está assim. Pessoal, está melhor, não está como idealmente deveria estar, não é? Sem estes fios aqui e tudo. Mas está bastante bem. Tenho aqui a minha cadeirinha. Está o mais arrumada que já tive há algum tempo. Tenho que arrumar esta gaveta. Então, pessoal, já me deitei. Estou absolutamente exausta, desculpem lá o vídeo de hoje ser assim um bocadinho mais fraquito, espero que gostem da mesma, afinal de contas é um vlog e foi isto que eu fiz hoje. Amanhã vou acordar cedo para fazer os brownies, de qualquer das formas vocês já têm a receita, já sabem como é que eu faço, por isso não sei se vou vlogar muito, não sei o que é suposto ser o vlog da manhã, tenho que ver, agora já... Ai, consigo ver no telemóvel, já vejo, pronto, vocês não precisam de saber. Então, por hoje ficamos por aqui. Estou com, pelo menos, o meu quarto um bocadinho mais arrumado. As coisas um bocadinho mais limpas. Agora só falta dar aqui um jeitinho ao chão. Preciso aspirar o chão. Mas pronto, isso tem que ficar para outro dia. Espero que tenham gostado de mais um vlog. Já sabem, como sempre, se gostaram, metam um gosto. Subscrevam se não subscrevem. Se veem os meus vídeos e não subscrevem, por que não? Subscrevam, comentem e, sim, vemo-nos amanhã. Tchau! Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel.